Fala aí, galerinha do YouTube, Almeida Games na área. Estamos novamente com PES 2018 para fazer uma partida aqui da Copa do Desafio Online. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa o like, deixa o comentário que a gente está sempre postando vídeo de PES aqui, sempre na resenha com vocês aí. Beleza? Eu tô devendo um vídeo aí de mandar salve, então vou gravar já essa semana. Tô pegando as mensagens de todo mundo, tá deixando aí nos vídeos. E vou mandar salve para geral aí num vídeo de baú open aí pra vocês, beleza? Não esqueça que esse Copa do Desafio Online todo dia, desde quinta-feira, tá? Você ganha 10 mil a cada jogo que você faz, beleza? Vamos pra partida. Vamos que vamos. Tentar ganhar aqui, galera. Esse eu acho que é a primeira vez que eu tô tentando hoje. Tem algumas vezes que a gente tenta já perde. Nossa, que defesa do meu goleiro. O Lukaku chutou pra fora. Não, não dá pra ver. Ah, chutou pra fora. Primeira vez que eu tô tentando fazer. Vamos ver se a gente já consegue fazer de primeira. Certo? E se eu não me recordo, essa é, eu acho que é a quinta partida, hein? Se eu ganhar, vai ser a quinta vitória consecutiva. E aí a gente vai aumentando de ponto. A gente tem que voltar a nossa série aí rumo à primeira divisão. A gente tá na terceira. Confesso para vocês que eu já fui até quase perto da segunda. Precisava ganhar para subir para a segunda e fui empatei o jogo, galera. Então, ainda estou na terceira. Nossa, quase eu consegui fazer um gol com o Ronaldo. E a gente tá na Liga da PestuBra aí, galera. Vocês também que estão acompanhando aí, a gente tem feito as partidinhas da PestuBra aí. Final de semana tem mais partida aí para vocês assistirem. E não esquece aí de acompanhar todo o campeonato, torcer pela gente aí pra gente ir mais longe possível, né? Campeão vai ser difícil ser porque tem uns fera lá. A gente já tomou uns sapecos aí também, jogando. Faz parte. Vamos, Bameyang. Na trave. Meu Deus, cara. Puxa vida. Não podemos vacilar, meu. Não podemos perder esses gols, cara. Pode fazer falta. Logo, logo a gente vai estar fazendo um baú open aí, então, hein, galera. Não esquece não, hein. Esquece de deixar o like, não esquece de deixar isso. Manda um salve pra mim nos vídeos, que a gente tá sempre mandando salve pra vocês aí. Interagindo com a galera aí. A gente chegou na marca de 4 mil inscritos já, galera. Muito bacana isso aí. Eu acho que feedback da galera aí. Eu até uns dias atrás tava com 1.000 inscritos, entendeu? Então a galera tá acompanhando e aí me anima mais pra continuar gravando, pra continuar fazendo vídeo pra vocês. Muitas vezes é jogando, né? Eu rodando a roletinha. Mas vou ver se eu consigo fazer algumas coisas que eu uso. Quase, mano. Puxa vida, dei até uma travada aqui na fala. Tabelinha ali, quase deu certo. Então, vou ver se eu começo a gravar outras coisas aí que pra poder postar no canal também. Outros jogos também e tal. PES 18 vai dar uma paradinha. PES 19, eu vou ver se eu faço um vídeo aí falando um pouco da minha expectativa pro PES 19, que eu ainda não fiz. Mas fica ligado aí que logo logo vai ter novidade. Certo? Eu não tive tempo, galera. Por isso que eu tô devendo essa semana. Não postei vídeo nenhum semana passada. Essa semana tá difícil também. Mas eu vou tentar aí. Vou tentar pra não deixar vocês na mão. Porque eu sei que tem uma galera que gosta de ver meus vídeos. Que gosta de interagir aí. Vamos ver se logo logo a gente faz um grupo do WhatsApp aqui do Almeida Games. E interagir com a galera vai ser bem bacana. por cobertura. Chegou e cortou. Tá difícil. Nossa, aqui as coisas estão quebrando tudo. Quebra tudo. Chegou junto, conseguiu Tá difícil, hein, galera. O cara tá tocando bola. A gente. Vamos. Agora. Nossa, mano. Pra fora, velho. Estão perdendo uns gols também que não podemos perder, cara. Ó. O cara não deixa o replay. O cara vai querer sair tocando. Corinthians. Corinthians quer sair tocando. Quem não sabe, também sou corintiano. Usava o uniforme do Corinthians até um tempo atrás aí.
Mas aí agora eu fiz meu uniforme e fico usando mais ele. Eu ia fazer um preto e branco, mas eu gostei desse amarelo e preto aqui. Vamos lá, vai. Isso, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Dominou. Toca pro meio. Aubameyang. Tá lá. Golaço. Contra-ataque monstro. Ronaldo rolou no meio. Aubameyang não perde. 1-0. 31, 32 minutos praticamente. A gente faz o primeiro gol. Que já nos dá uma tranquilidade na partida. Não, não. Buffon salva. Lukaku. Nossa, que cagada que ia fazendo agora, hein? Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no time. Buffon não salvou agora. Tira, tira. Tira, zaga. Olha o contra-ataque. Vamos, Ronaldo. Pega essa bola aí. Pra cima. Olha a velocidade do Ronaldo. Olha o zagueiro. Já... Vamos lá, passe e dominou. É nossa. Tentou recuar pro goleiro, mas não conseguiu. É nossa. Mandando na área. Eu sempre mexo aqui. Vou tentar chamar aqui. Cabeça. Defendeu o goleiro. Nossa, cara. Não podemos perder esses gols, cara. Pode nos fazer falta. Pode nos fazer falta. Vou tentar de novo. De cabeça. Tirou em cima da linha. O zagueiro. Pressão do Almeida. Pressão. Vamos, Bale. Cruzou de cabeça. E espalma o goleiro. Que jogo. O Almeida ataca, ataca e não faz o gol. Vamos continuar insistindo, né? Uma hora a bola vai fazer, vai entrar na rede. Não pode, dá espaço, não acompanha. A zaga já recompôs. Olha. Olha o presente. Buffon! Eita, Lukaku. Lukaku já teve 3 chances, o Buffon saiu. E representou nessa aí também. Vamos tirar. A gente perde o gol, o cara perde o gol. Joguinho gostoso aqui, galera. Não. Tira. Vamos sair tocando. Eita. Eu gosto de tomar uns gols assim de empate no finalzinho, né? Agora não. Para agora o nosso contra-ataque, hein? Fez a agora, na frente, mas com o meu campo fundamental na criação da proteção, está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Bora pro segundo tempo. Ixi, o maluco não quer. Tá embaçando. Bora. Vamos para os 45 minutos finais. Tá tocando. Não teve nenhuma. Já tomamos, vem Messi. Tempo. Messi rolou no meio para Ronaldo. Ronaldo deixou pro azar. Não foi. E ele aparece pro corte. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Coutinho. Ai, caraca. Kurzawa. Recuperou a bola com categoria de novo. Que bola. Pega, meu filho. Tá bom, 1-0. 1-0 pra nós. Isso aí, pressão na frente. Olha. Vamos, Ronaldo. Rolou. Azar na Golan. A Golan colocou no alto, veio. Dominou. Sobrou pra nós. Sumiu pra nós, nossa, bate e rebate. Sai. Meu Deus. Sai tocando, 1-2, tabelinha. Olha no canto. Fecha. Boa, Sérgio Ramos. Monstro. Tabelinha também a gente sabe fazer, irmão. Driblou o Ronaldo. Pelo meio, passou. Passou o Ronaldo. Cruzou. Era pra cruzar, cara. Portelinho. Fui ansioso agora. Se eu toco pro meio, igual eu fiz o outro gol, eu fazia. Vacilo.
colocar o Messi aqui pra bater. Ronaldo, primeiro pau de cabeça. Sobrou, tá lá! Hazard! Já tinha perdido um gol incrível no primeiro tempo. Agora ele faz 2-0. 2-0 é o resultado da tranquilidade. Agora a gente não precisa sair do desespero. Podemos até tomar um gol que tá tranquilo. Mas vamos fazer mais, né? Se a gente conseguir fazer mais, melhor a gente atacar do que defender. Toque de bola bonito. Ronaldo, que defesa do goleiro. Tira a zaga, bota pra linha de fundo. Tabelinha ali, o Ronaldo só pecou e o goleiro defendeu. Mandar aqui na área de novo, de cabeça. Pega o goleiro. O goleiro quer sair rápido. Boa, meu zagueiro. A gente tá vendo todos ali no meio. Não. Recuperou a bola de novo. Olha o presente. Toque de bola bonito. Não, Almeida. Nossa, que cagada. Isso aí. 64, ó, o presente entrou. Na... que vacilo, cara. Ixi. Vem, Kelini. Vamos, Kelini. Vamos, Kelini. Boa, Kelini. O Lukaku dele tá perdendo todas aqui. Quando ele passa, o Buffon pega. 60. Aubameyang cruzou de cabeça. Tira a zaga. Tirou a zaga, cara. Contra-ataque do Corinthians. Ai, não. Aí vacila. Boa, Sérgio Ramos. Bicão pra frente. Nada de ficar vacilando aqui, não. Vem o Messi, vem Messi. Vem Messi. Que bolão. Que bolão bonito. Oh, foi falta ali, juiz. Foi falta, juiz. Foi falta. Aubameyang? Vamos botar o Messi. Botar o Messi, que o Messi é monstro. Messi. Que defesa do goleiro. O Messi ia botando no ângulo. O DG foi buscar. Que defesa, hein, mano. Você é louco, falta perfeita. Olha de cabeça. Gol. Contra. Mais um gol de escanteio. Merecia, né, mano. Depois daquela falta lá, merecia fazer o terceiro. 3-0. Olé. Agora vamos fazer umas graças. Pior que foi sem querer esse drible aí. Foi só fazer um corte ali. Não, não. Fecha, fecha, fecha. Gol do cara. Vacilei ali. Ah, o Lukaku até que enfim fez um gol. Mutreco. Mutreco, sei lá. 3-1. Vamos pra cima. Vixe. Não. Sai bola. Vem nessa, vem nessa. Vem, Messi. Que bonito, Messi. Que bonito, Messi. Tá lá, que golaço. Pra fora. Cê é louco. Messi cortou 3, 4. Passou por todo mundo e meteu pra fora. Quase seria o quarto gol do Almeida. Vamos continuar apertando. A gente tomou um gol de vacilo ali no contra-ataque. Não podemos tomar outro, né? Senão a Zé do caldo pra nós. Tentou o passe. Será que alguém chega? Ah, não, tira a zaga, tira Sérgio Ramos no vôlei. Caramba, só toma esse gol e azedar o caldo. Bora, vamos pro jogo. Tentou o companheiro mais adiantado. Vamos ver. Muito bem a defesa agora. Não vacila, tira. Sato. Nossa, dá um medo que a bola fica rebatendo aqui, cara. Que bolão bonito. Que bolão bonito, veio, veio. Que bolão, vamos Ronaldo, pega, pega. Que beleza. Ai, fui tocar pra trás, meu. 87 minutos, 3-1 pra nós. Não podemos tomar outro gol.
Até agora. Messi. Que toque de calcanhar bonito, Messi. Cruzou. Afasta, azar. Afasta nada, foi direto pra fora. Tá acabando. A gente conseguiu mais uma vitória aí. Eu acho que é a... E 3-1 a gente ganha o Copa do Desafio Online. Que beleza, galera. Como você que acompanhou até agora, não é inscrito, se inscreva aí, meu. Deixa o like, deixa o comentário. A gente tá sempre postando vídeo de pés aí. Vou deixar vocês com os melhores momentos. Com a pontuação em que a gente tá na partida aí, mostrando que a gente ganhou a Copa do Desafio Online. Por ser a primeira partida do dia, eu acho que a gente vai ganhar uns 10 mil de GP aí. E também vai ganhar 5 preparadores especial. Tá aí o gol do Aubameyang. Aubameyang. A gente usa ele porque ele é rápido, mas a gente também tem o Lukaku também que tá... Tá muito bem. Quase a gente entregou a rapadura aí, ó. Mas é isso aí, galera. Vou deixar vocês com os melhores momentos e a pontuação e os prêmios da Copa do Desafio Online, beleza? Fique todo mundo na paz. Aquele abraço. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.